Abre a caixa atrás. Já fiz isso antes. Pit stop for a beer around here. Ali. Just finished pouring it. Sim. Vai ligar de novo. Não, não. Ele coloca não, ele fala que não posso. Botar o chip. Digite o ID, código de ativação. Terá de poder, viado. Se não quiser me ver se trocar, tu vai me ver hoje. Vai, minha cachaça. Vai, minha cachaça. Vai, minha cachaça. Você escondeu aí? Aonde? Tá com água? Ah, não tem água, não. É de gelo. Thank you.
Quantitativo di donne che ci sono a Rio e di tutti i tipi. Quanta bella solca!